Verifico o pulso, doutor Inácio. Abra a boca. Língua para fora. Diga a. A. Língua normal. Papilas gustativas normais. Cavidade bucal normal. Arcada dentária normal. Padre Cícero, repita comigo. Prometo. Prometo. Em nome do Padre. Em nome do Padre. Do Filho. Do Filho. E do Espírito Santo. E do Espírito Santo. Dizer a verdade sobre o que eu sei. Dizer a verdade sobre o que eu sei. E me for perguntado. E me for perguntado. Desde quando conhece Maria de Araújo? Desde quando ela tinha 8, 10 anos e fez a sua primeira comunhão. Onde reside Maria de Araújo? Ela viveu com a mãe até o ano de 1889. Depois veio morar na minha casa, na companhia de minha mãe e de minha irmã. A estátua do Padre Cícero, ela tem 25 metros de todo o seu monumento. Ela é a terceira do mundo. É a primeira é a da liberdade, o segundo Cristo Redentor, que é uma concepção artística, e a terceira é a do Padre Cícero, que torna-se a primeira maior do mundo em homenagem ao homem. De maneira que o Padre Cícero tem esse privilégio aqui do povo de Juazeiro e do Nordeste em ter construído uma estátua que é a maior do mundo em homenagem ao homem. Meu Padre Cícero não parecia com isso aqui. Ele era alvo, olhos azuis, afilado, cabecinha torta, pouco, cabelinho branco, conheci ele já assim. Então, pouco e meio, cocundo. E era um velhinho de andar já não tão esperto. Não era uma figura impressionante fisicamente. Ele era uma pessoa suave, doce, não se exibia, não fazia demonstrações de santidade, mas a voz era impressionante, a voz era muito bonita, era uma voz clara e se ouvia longe. Quem matou, não mate mais. Quem roubou, não roube mais. Quem tomou mulher alheia, entregue a mulher alheia e faça penitência. Não brigue, não beba, não façam desordem, meus filhos. Que a luz de nosso Senhor não gosta de criminosos nem de desordeiros. Se vocês seguirem estes meus conselhos, se livrarão do inferno e alcançarão o reino de Deus, a vida eterna. Eu vim aqui visitar meu Romeiro de fé, porque só abaixo entender, saí de Alagoa ontem, às 8 horas da noite, em cima de um caminhão desse, entendeu? Enfrentando perigo de noite, porque não podemos viajar pelo dia, porque a rodoviária não deixa passar. Falou que vai.
Aqui na tampa dessa caixa está escrito o nome assim: A Legítima Milagrosa Pomada Padre Cício. Essa pomada é feita de plantas medicinais. Catuaba, aroeira, angico, velame, bonome, marcela do reino, quebra-faca, impiriba, eucalipe, canela, cravo, endra, erva doce, mostarda, girassol. Que é pra uma dor de dente, é pra uma dor de cabeça, pra uma queda, uma pancada, uma estrepada, uma furada. Se tu tiver com problema de uma hemorroida dessa perigosa, hemorroida de botão, daquelas que o camarada bota sangue pelo fundo da cueca, tu pega essa pomada, faz um tratamento na porta do carburador, que é pra ficar melhor e aliviar as dores. Pra pessoa que trabalha na roça, estrepou-se num pau, cortou-se num capo de vidro, furou-se num prego, num arame. A dor na junta, dor reumática, pancada, inchação, coceira, eczema e reumatismo. Esse aqui era o remédio passado pro meu padrinho Cício, no tempo que a gente vivia 1000 anos na antiguidade. Tua palavra, Senhor, pro povo viver libertado. A tua palavra, Senhor, é voz de Deus, é fé do povo. E o Deus fiel libertador é ao nosso lado. É voz de Deus, é fé do povo. De um povo santo e pecador por Deus amado. Como se chama? Maria Madalena do Espírito Santo de Araújo. Maria Madalena do Espírito Santo Araújo. Sofreu alguma vez ataques nervosos? Comecei a sofrer de ataque de nervo desde a idade de 2 anos. Esses ataques acabaram faz uns 5 anos. E por ocasião desses ditos ataques, você vomitou sangue alguma vez? Uma vez eu tive um ataque, levei uma queda, escarrei sangue. Tem tido colóquios com Nosso Senhor Jesus Cristo? Tido o quê? Costuma conversar com Nosso Senhor Jesus Cristo? Sim. Nosso Senhor Jesus Cristo sempre me diz que eu me consagre a Ele e me prepare para as outras revelações. Ele diz que Juazeiro vai ser uma porta do céu e um lugar de salvação das almas. Entrei na casa santa, fugiu o sangue das veias. Entrei na casa santa, fugiu o sangue das veias. Vale-me meu padrinho Cício e a mãe de Deus das candeias. Vale-me meu padrinho Cício e a mãe de Deus das candeias. Naquele longe caminho nunca ninguém se perdeu. A riqueza da gente o que é? É saúde e água na terra, né? Água para nós beber. Bom, aqui é o seguinte, eles chegam e se hospedam no quarto, a gente cobra R$2 por 24 horas, fornecendo carvão, água, luz. A vida deles aqui, eles acham bom porque fica à vontade aí debaixo desses alpendres, arma rede e se balança aí. Essa é a vida deles aí. Meus irmãos da caridade, ajuda um cego que não vê a luz do dia. Dê e manda o ceguinho, pelo amor de Deus. Meu padrinho, se tu venha me ajudar, em seu cepo tô querendo chegar, em seu cepo tô querendo. Se todo meu coração de vós ter aflito, pesa-me também de ter perdido o céu e merecido o inferno. Mas proponho o fermento ajudado com a auxílio da vossa divina graça, pelo sinal da Santíssima Cruz, diz no Deus, nosso Senhor dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deus e Senhor me prepara para receber ao Santíssimo Sacramento da Penitência, a unidade do nosso Espírito da Filha, que é primeiro me deu esmola. Se tiver, não negue não, faça essa boa caridade, é pobreza e precisão. Primeiro quem vai passando, abrande seu coração, como Jesus abrandou, sexta-feira da paixão. Primeiro me deu aqui fica a Santa Igreja, pra quem
Pode ser que não chegue lá. Vamos lá? Quem matou não há demais. Quem roubou não há demais. Quem matou não há demais. Quem roubou não há demais. Morreu em liberdade. Vivem na paternidade. Morreu em liberdade. Vivem na paternidade. O meu irmão, presidente, ele não vai ter raiva dele porque eu chamei ele de irmão, não. Que ele tá aqui, olha. Que letra é essa? Como é que começa a palavra presidente? Não é o P? E com qual a palavra começa a palavra penitente? Não é com P? E a palavra papa, com que começa? E o papa pode ser contra eu? E o presidente pode trazer guerra contra mim? E eu posso batalhar contra esses dois homens? E eu não sendo contra esses dois homens, eu posso ser contra meus irmãos todos dos quatro cantos do mundo? Então vivo os 10 mandamentos da lei de Deus. E é o que o meu irmão Fernando Henrique pode fazer. É se ligar com esses 10 mandamentos e não ter medo de nada. Porque as minhas armas é o rosário da mãe de Deus. E eu não tenho medo de nada aqui, meus irmãos. Meu padinho. Eu posso vir morar no Juazeiro? Meu filho? Qual é a sua profissão? Eu sou funileiro, meu padrinho. Funileiro? Meu filho, venha e comece a fabricar lamparina. Lamparina, meu padrinho? É, lamparina. E faça logo muita, viu? É o que o senhor está mandando, eu vou fazer. Faça. Vá. Vá com Deus. Bom dia, meu amiguinho. Benção, meu pai. Deus te abençoe, meu filho. Tá fazendo muita lamparina, meu filho? Tô, meu pai. Mas ainda não vendi nenhuma. Aí, tá cheio de lamparina, meu pai. Tem mais nem onde botar. Você acha mesmo que é um bom negócio? Acho, meu filho. E continue trabalhando, faça muita. 1.000, 2.000, o tanto que você puder. Viu? Pedro. Não tenha medo, meu filho. Confie no seu padinho. Eu confio, meu padinho. Eu confio. Nossas almas vem iluminar nossa mente. E ele meteu o sarrafo para fazer lamparinas. Nada de vender lamparinas. Uma semana, duas semanas, meu padrinho saiu um monte de lamparina e eu sem vender. Disse, não se incomode, meu amiguinho. E a fé, a confiança, grande demais, continuou a fazer lamparina. Acontece que numa época só das candeias, né, 2 de fevereiro, o padre Cício pede que compre as lamparinas do amigo, né, para iluminar a procissão. E não ficou uma lamparina. Luz que mais alumeia, bendita e louvada seja a luz que mais alumeia. Tá joia? Visão. Aqui, ó. Tá minha, ó. Ó. Perfeito. Olha aqui, ó.
Ó, bonitinho, bonitinho o passarinho, ó. Sorrisinho, sorriso, ó. Bonito. Você é casada, Maria? Sim. Me casei com Nosso Senhor Jesus Cristo em espírito. Na capela do Santíssimo Sagrado Sacramento. De testemunha, estava a Virgem Maria, São José, coros de anjo e de virgem. Jesus botou no meu dedo o anel e me chamou de esposa. E exigiu que eu me consagrasse a ele. E disse que eu ia sofrer muito pelo seu amor. Tem tido tentações diabólicas? Sim. Muitas vezes os demônios me dão surra. Ele chega encantado, como se fosse Nosso Senhor Jesus Cristo e a Santíssima Virgem. Já vieram até na figura do meu padre Inciso. E eu espanto eles, repetindo a oração que Jesus Cristo me ensinou. Minha filha, tem Deus Nosso Senhor Jesus Cristo lhe permitido ir muitas vezes em espírito ao purgatório? Sim. E me recomendou Nosso Senhor Jesus Cristo que entrasse e sofresse junto com as almas para assim aliviar o sofrimento delas. E que ajudasse ele a libertar as almas do purgatório. Por sua divina vontade, libertamos muitas almas. Umas eu já conhecia aqui do Juazeiro. Alcancei com ele. Foi eu viver crucificada com a vizinha, me maltratando demais, né? Me chamando até de rapariga do marido alheio. E eu sempre pedi a ele que me alcançasse uma graça, que eu venha a minha vida mais feliz. Pedia chorando. Passei 8 anos no sofrimento e ele alcançou a última graça. Porque ela morreu primeiro do que eu e eu fiquei, graças a Deus, ainda estou viva, né? O rapaz caiu assim, o bandido chegou, deu uma facada nele, aí torou 2 costelas e o figo. E botou as tripas de fora. Aí a minha menina chegou, cobriu o rapaz e disse, afasta, afasta, não dá mais nenhum, que tá morto, tá morto. E o arco de sangue cobrindo todo mundo, o arco de sangue cobrindo todo mundo. Eu fiz uma promessa com esse santo e ele salvou a vida do rapaz, e o rapaz agora tá bom. Ele é o filho Bento, ele é o menino Deus, não existe outro no Brasil. Vai salvar aquele que ama ele, ele está de lado e tá salvando. É esse, não é outro. E ele disse adeus até militante. Que dormir não chega lá, é a volta dele, tá já chegando. Meu padrinho não morreu, ele fez uma mudança, ele tá no mundo todo, tá em todo canto, porque ele é Deus poderoso e não tem outro na frente dele. Então assim que eu me vali deles dois, eu acho que eu tive até um pesadelo na hora, que eu sei que eu tive, eu não fiquei normal que não estou aqui. Então a partir de aí, eu vim ver o milagre que eu recebi, como vocês estão vendo, para mim isso aqui é um milagre. Maria de Araújo expeliu sangue alguma vez? Nunca presenciei. Mas consta que quando era menor de idade, sofria de uma doença qualificada como espasmo. E por ocasião dos ataques, algumas vezes vomitou sangue. Consta-lhe alguma coisa acerca da regularidade do fluxo menstrual da beata Maria de Araújo? Me consta ser nisso bem regular. Filhas, já é muito tarde. Eu vou dar a comunhão para que vocês possam ir para suas casas na santa paz de Nosso Senhor Jesus Cristo. Vem.
Et agnus Dei qui tollo peccata mundi. Domino su dignus utintri subtecno eu, sed tanti qui verbo et sanabitu anima mea. Maria, minha filha. Corpus Domini nostri Jesus Christi, custodiat in tua vita eterna. Minha filha, acorde. Corpus Domini nostri Jesus Christi, custodiat in tua vita eterna. Amém. Corpus Domini nostri Jesus Christi, custodiat in tua vita eterna. Amém. Corpus Domini nostri Jesus Christi, custodiat in tua vita eterna. Amém. Corpus Domini nostri Jesus Christi, custodiat in vita eterna. Maria! Maria! Meu padinho! Meu padinho Cício! Olha aqui a Maria! Maria de Araújo, que foi santa, não foi louca. E a hosta de Jesus virou sangue em sua boca. Quando ela abriu a boca, alguém prestou atenção. A hosta virou-se sangue, o sangue pingou no chão. Foi mais um milagre do Padre Cício Romão. Com essa transformação que fizeram mais de um teste, o bispo meteu os pés, o papa mudou o laleste. E o Padre Cício crescia nos estados do Nordeste. Aí ele foi dar na hora da comunhão, né? Quando foi botar a hosta na boca da beata, veio em sangue. Aí os padres aprovou, o bispo desaprovou, que era mentira. Aí foi maltratar a beata. Aí o bispo tirou ele de ordem. Quando ele ficou sem casar, sem confessar, sem crismar, sem fazer nada. Nem na igreja ele não ia. De estacionar o sangue de uma pessoa sair sem buraco, sem injeção, sem furo, né? E aquele sangue sair líquido do seu corpo, sem ser puxado o aparelho, né? Para mostrar a geração no mundo que meu padrinho tem poder. Mas aí foi que os homens enfraqueceram e acabou seu poder e morreram quase tudo para meu padrinho, tá vendo, meu filho? Hein? Aí fizeram foi negar o sangue preciosíssimo da Beata Maria de Araújo. Sangue de bode, sangue de galinha, sangue disso, daquilo outro. Achando que era embuste, né? E então ela não tinha nada, completamente sadia. Uma moça nova, humilde, analfabeta. Sofreu muito. Porque, inclusive, o Dom Joaquim, que era o bispo nesse tempo, morava em Fortaleza, não concordava com essa história, né? Achava que era uma história falsa. Inventaram que o Zé Marroco tava, que era farmacêutico aqui no Juazeiro, botava uma tinta na hora da comunhão. Dava a beata escondida esta tinta, para a tinta sair nos panos, que o padre disse, enxugava a boca dela.
Dona Maria Xavier entregou o bispo Dom Francisco de Assis Pires, lá no Crato, que era inimigo do padre Cícero. Aí foram lá no quarto e queimaram todos os panos. E só ficou este. O povo tem cultuado o sangue e as partículas em que se dão aquelas transformações? Sim. O povo acredita que é o sangue verdadeiro do nosso divino Redentor. Por qual motivo o senhor chamou o médico, Dr. Marcos Rodrigues Madeira, na quinta-feira santa, no dia 26 de março, para examinar Maria de Araújo, depois dela haver comungado? Tendo se dado por várias vezes, durante o período quaresmal deste ano, o fato da Sagrada Partícula ter passado por algumas transformações, quis que um médico testemunhasse o fenômeno, para que houvesse uma prova mais robusta em favor da verdade do fato. Para se defender diante do Papa. E ele foi a Roma, passou dificuldades em Roma, mas quando o Papa soube que Padre Cícero estava em Roma, o Papa Leão XIII mandou dizer: mande que o padre venha falar comigo. E o padre Cícero foi falar com o Papa. O Papa Leão XIII lhe abraçou, lhe deu de presente um terço de ouro. Estão me pedindo para terminar. Eu pergunto a vocês. Vocês estão gostando de ouvir esse relato sobre Padre Cícero? Pois bem, o Papa Leão XIII lhe abraçou e lhe presenteou com um terço de ouro. Padre Cícero se reencontra, tenho certeza, moral absoluta. Ele se reencontra, está na glória de Deus lá no céu. Romeiros faziam promessa de dar um dia de trabalho de graça para o padre Cícero, que ele tinha muitos roçados, etc., cujo resultado ele armazenava e dava todo de esmolas. 10 litros de milho para um, 10 litros de feijão para outro. Ele tinha esses roçados. Ele, então, vinha de manhã cedo, isso eu vi, aquela porção de homens com a enxada no ombro. Meu padrinho, nós viemos dar um dia de serviço para vossa mercê. Ele, então, dizia: ó, o João vão para o roçado de cima, os Manuel vão para aquele outro, os Francisco para aquele outro, e o tio roçado maior, os de nome diferente, vão para aquele outro roçado. Quando era um branco e um preto, que ia pedir licença para casar, ele olhava para um e olhava para outro e dizia assim: cada panela procura seu texto, e não dava licença. Quando ele achava que dava certo, perguntava de onde era, de onde não era, o rapaz, a moça, né? Se trabalhar, perguntei, especulava da vida dos dois e dava licença, porque casaria, dizer bem. E quando ele não dava, ele disse: não dá certo, não posso ter mais, porque não dava certo. Chegava um telegrama de morte de alguma pessoa da família, que é de Juazeiro, e o agente postal telegráfico, mestre Peluso, antes de mandar o telegrama para a família interessada, mandava uma cópia para o padre Cícero, porque o padre Cícero tinha pedido aquela cópia. Então, segundo consta, o padre Cícero chamava aquela família e dizia que se preparasse para receber uma má notícia, receber uma notícia desagradável, né? E a família, então, já ficava surpreendida, já ficava apreensiva. Quando depois recebia o telegrama, dizia: meu padrinho já sabia, meu padrinho adivinhou, meu padrinho teve certeza disso. Então, isso era um expediente que ele usava
e que está nos livros. Uma senhora, se não me engano, de Alagoas, disse, se queixou a ele que na propriedade dela não havia água e que os empregados dela iam buscar água num açude, parece que duas ou três léguas de distância, em animais. Ele, então, baixava a cabeça, nós chamamos êxtase, e o povo naquele tempo não entendia disso, dizia, não faça zoada, meu padrinho está rezando. Era o êxtase. Ele baixava a cabeça, quando voltou, disse, na casa da senhora, em frente da porta principal, não tem uma palmeira? Tem, meu padrinho. Pois então, a senhora, você mande cavar entre a palmeira e sua casa, mande medir os metros e cavar que ali tem água. E ainda hoje o poço funciona. E esse exemplo de água, cacimbas indicadas por ele, através dele se transportar, no meu livro eu cito 6 casos. E a sua influência no Cariri era notável. Ele reunia os coronéis lá em Juazeiro e tinha uma palavra de ordem para eles. Foi sempre um homem muito ligado ao poder, sobretudo depois que ele se desligou, de certo modo, da igreja, do poder ministerial da igreja, ele se voltou totalmente para essa militância política a modo daquele tempo. E dentre as muitas solenidades programadas, constou a deste desfile de automóveis. O número avultado desses veículos, então modernos, o grande número de pessoas bem vestidas, tudo isso na eloquência incisiva e cristalina destas cenas reais, põe por terra as lendas em torno da progressista cidade do sertão cearense. Nessa época, já bem longínqua, de seu laborioso e ordeiro povo e da obra espiritual, social e administrativa de seu prefeito, o padre Cícero Romão Batista. O padre Cícero foi prefeito por várias legislaturas, foi deputado federal, foi vice-presidente do estado, na época era vice-presidente e hoje é vice-governador. Padre Cícero derrubou um governador, não pode se esquecer disso. Padre Cícero teve exército, né? Chegou um momento onde ele tinha mais de 300, 400 homens à sua disposição, aqueles exércitos de jagunços. E você vê, quando o Lampião chega em Barbalha, que vai esperar um certo tempo antes de ir para Juazeiro, naquele encontro que ele vai ter com o Padre Cícero, o que acontece? Acontece que quando Padre Cícero dá aquela patente para o Lampião, Lampião sai de Juazeiro com quantos elementos? 400. Dado por quem? Pelo Padre Cícero. Ele saiu com um exército, com armas modernas e tudo isso. É tanto que Lampião vai descobrir depois, porque o governo do Rio de Janeiro, né, através do presidente e toda a reação da imprensa da época e a própria elite escandalizada com esse encontro. Então Lampião descobre que aquilo não era verdadeiramente uma patente e que aquilo era uma coisa isolada, que o governo brasileiro não estava de acordo, porque não estava mesmo. O que é que ele faz? Ele diz, tudo bem, eu não perdi tudo porque eu tenho tudo. Ele tinha um exército e ele tinha armas. Quero ver ele se fechar, alguns dos cangaceiros que aqui em Juazeiro, Lampião não vai brincar. Ô, mulher rendeira, ô, mulher renda, ensina pra defenda que eu preciso namorar. Lampião passou por cá, na terra de meu padrinho, mas ele não era ruim, gostava bem de completar. Ô, mulher rendeira, ô, mulher renda, não derrubar o mato, nem mesmo um só pé de pau. Não tocar fogo no roçado nem na caatinga. Represar os riachos de 100 em 100 metros, ainda que seja com pedra solta. Plantar cada dia pelo menos um pé de algaroba, até que o sertão todo seja uma mata só. Construir uma cisterna no oitão da sua casa para receber a água da chuva. Se o sertanejo obedecer estes preceitos, a seca aos poucos vai se acabando. O gado vai melhorando e o povo terá sempre o que comer. Mas se não obedecer, dentro de 20 anos, todo o sertão será um deserto só. Ele estudava teosofia, esoterismo,
budismo, hinduísmo. Eu sei isso por causa do Dr. Diniz, que era muito amigo dele. A única pessoa em Juazeiro com quem ele falava sempre a respeito dessas filosofias orientais. Então, os padres salesianos, depois da morte do padre Cícero, queimaram essa biblioteca ocultista que ele tinha. Chamaram o homem, mandaram comprar uma lata de querosene e esse rapaz com quem eu falei confessou que realmente deitou querosene em cima de um monte enorme de livro e acendeu fósforo em diversas partes e tocou fogo. Obras de Helena Blavatsky, esoterismo, teosofia, até hinduísmo. Tudo foi queimado. Eu espero mais para salvar a sua pela paz. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo. Pai foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Nasceu da Virgem Maria, padeceu no seu demônio lado. Foi crucificado e morto e ressuscitado. Desceu a do Santo Senhor, mas ficou a terceiro dia. Corpus Domini nosso Jesus Cristo, custodiate anima tuam in vitam eterna. Amém. Maria, Maria, desperte, minha filha. Maria, em nome de Jesus Cristo e da Santa Madre Igreja, desperte. Maria, abra a boca e coloque a língua para fora. Maria de Araújo, em obediência a Deus e à Santa Madre Igreja, abra a boca. Vejam. Me perdoe. Jesus Cristo manda dizer que é Padre Glicério que deve dar a comunhão. Corpus Domini Nostri Jesu Christi, custodia anima tua e vita eterna. Amém. Abra a boca, minha filha. Padre Antero, traga uma urna e um sanguíneo, por favor. Doutor Madeira, retira a partícula. Agora e na hora de nossa morte. Amém.
Doutor Inácio, traga água, por favor. Maria, abra a boca. Coloque a língua para fora. Gargareje e cuspa aqui. Nenhum vestígio de sangue? Por enquanto, não existe explicação médica para o fenômeno. É uma santa. Não pode haver explicação para os desígnios de Deus. Não vamos nos precipitar, padre. Vou ministrar mais uma vez a comunhão. Começaram a surgir alguns padres que vieram ver, vieram presenciar. Pois isso aconteceu, se repetiu 100 vezes durante um ano. Não é? Os padres mais estudiosos começaram a se aproximar, até que um jornalista de Pernambuco divulgou o acontecido do sul do estado do Ceará, chamou a atenção da autoridade eclesiástica e então foi constituída a primeira comissão. Essa primeira comissão foi, na verdade, qualificada. Padres, esse doutor com nome, renome, dois profissionais da área de medicina, pessoas idôneas, examinaram a beata de lado, de banda, de quina, sobre todos os aspectos, e não encontraram realmente nada que desse uma explicação natural. Se fosse uma doença, uma morbidez física, que fosse um embuste, a fé dessas decisões devolveu à Arquidiocese de Fortaleza um resultado. Entretanto, a Arquidiocese não concordou com essa primeira observação e custou também a constituir uma outra comissão. Da forma que, quando a segunda comissão voltou, já o Cariri todo estava à mercê de um grande acontecimento que se tornou a público, vindo à primeira Romaria no dia do Preciosíssimo Sangue, do 7 de julho de Crato, com 3 mil pessoas, e aí, perante toda a multidão, o vigário do Crato, que era reitor do seminário, homem de confiança, publicou para todos os ventos a sobrenaturalidade dos acontecimentos. Na época dos fenômenos, só podia ter duas explicações. Ou era um milagre, ou senão um embuste, um truque. Hoje em dia, com o progresso da parapsicologia, pode-se descobrir e se pensar numa terceira explicação do fenômeno, que pode se explicar pelo fenômeno do aporte. Quer dizer que uma pessoa tem essa possibilidade inconscientemente de projetar fora dela, por exemplo, o seu próprio sangue, como acontece às vezes em relação a um crucifixo. Você sabe que existe atualmente crucifixos que vão sangrando, ou a Virgem que está chorando lágrimas de sangue. Isso, às vezes, é truque, mas às vezes se revela como um fenômeno paranormal. Quer dizer que uma pessoa que está perto do crucifixo ou da imagem da santa, sem saber, inconscientemente, projeta nela o seu próprio sangue. E a análise do sangue revela que, de fato, se trata do sangue dessa pessoa.
A promessa que eu fiz com ele foi porque ele chegou na porta da casa de saúde, quase morto, de uma febre tífica que deu nele. E eu levei ele para o hospital e quando cheguei lá o médico desenganou. Aí eu não tinha com quem me socorrer. Aí trouxe ele para casa, desenganado de todos os médicos, com a vela na mão. E fiz uma promessa com meu padre em si, se fui valida, dele subir o horto e o sepulcro com uma pedra na cabeça. E até hoje nunca renovou a doença. Maria, minha filha, eu vou lhe dar a comunhão mais uma vez para termos a certeza que é o sangue do nosso divino Redentor. O senhor ainda duvida, meu padrinho? Dom Joaquim está me pressionando, minha filha. Se for a vontade de Deus que passemos por todas essas provações, ele nos dará o sinal novamente. Oh, meu Deus. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Padre Chevalier, então reitor do seminário, primeiro reitor do seminário da Prainha, em Fortaleza, dizia que absolutamente Jesus Cristo não podia deixar a França para fazer milagres no Brasil. Esta era uma outra questão muito séria. Seria dizer que no interior do Brasil, no interior do Ceará, uma sertaneja, uma mulher pobre, analfabeta, negra, mais ainda isto, nós estávamos em plena escravidão no Brasil, uma mulher negra tinha sido escolhida por Jesus Cristo para santificar o Brasil. E hipótese alguma seria dar valor à cultura sertaneja em detrimento à cultura europeia que estava sendo glorificada naquela época, tanto que se procurou substituir todas as devoções luso-brasileiras por devoções europeias, que é o caso do Sagrado Coração de Jesus. Não, isso aí, de nenhum modo eu posso endossar esta opinião. De nenhum modo, porque a Igreja, pela sua própria instituição, como a continuadora da missão de Cristo, não discrimina ninguém. Não foi por discriminação de Maria de Araújo, porque é morena, porque é analfabeta, né? Mas foi pelo fato de ser realmente um fato antiteológico, que se apresentava como um segundo derramamento de sangue. Havia uma notícia correndo que Jesus Cristo teria dito: eu derramei meu sangue em Jerusalém e vou derramar uma segunda vez em Juazeiro. Isso aí a Igreja não pode, de nenhum modo, endossar uma segunda redenção. Padre Alencar Peixoto escreveu um livro onde ele faz uma descrição da Beata Maria de Araújo. Ele escreveu esse livro em 1913,
um ano antes da Beata morrer. Portanto, conhecia a Beata. E faz uma descrição terrível. Ele começa dizendo que a Beata é produto do cruzamento de duas raças, que a gente sabe que é negra e índia, desprezíveis. É um comentário maldoso mesmo. O negro e o índio ser... E que deu um produto, uma pessoa caquética, que tinha dentes lanianos. A gente não sabe nem exatamente o que, que é isso, porque o dicionário não traz essa palavra. Que ela era... que tinha... bochechas gelientas. Ele usa expressões que a gente tem que ir mesmo no dicionário para ver, que são arcaicas, né? E gelientas, por exemplo, que tem um som esquisito, quer dizer rugosas, que as bochechas dela eram rugosas, que os dentes lanianos, na cocóstoma boca, cocóstoma significa de mau odores. Afinal, ele termina a descrição, que a cabeça era formada por como que um corredor de boi. E termina esta descrição com a alma de Maria de Araújo, dizendo que Maria de Araújo tinha uma alma absolutamente execrável. Joselito veio de Maceió a pé, gastou 33 dias, né, para vir deixar pagar sua promessa aqui a Juazeiro do Norte. Então peço agora a todos que estão aqui uma salva de palmas bem forte para o Joselito, que ele merece. Meu padrinho Cícero me abençoe, que eu paguei de Alagoa minha promessa, comprei meu padrinho Cícero, vim trazer Santa Cruz aqui, não estou com esse negócio de escutar o padrinho Cícero na Terra da Júri. Estou recuperado da minha cabeça, tenho muita coragem, tenho muita força, saúde para trabalhar, graças a Deus. Mais um pouquinho para cá. Não, dá o outro lado. Aí tá bem aí. Consultando eu ao Nosso Senhor, diante de uma hóstia consagrada, sobre a espécie do sangue aparecido nas hóstias que se davam em comunhão à Beata, obtive a seguinte resposta. Ego sum Jesus, hóstia sancta, hóstia pura, hóstia imaculata. Vivificavi sanguine cordis ad peccatoris. Palavras estas que ouvi bem distintamente. No dia seguinte, após ter celebrado uma missa em honra ao Sagrado Coração de Jesus, como eu havia prometido, e estando eu, para que Nosso Senhor se dignasse em cumprir a promessa feita, isto é, me revelar aquele mistério, começou ele dizendo as seguintes palavras, que eu ia escrevendo uma por uma, e quando acontecia de eu errar, Nosso Senhor corrigia, e ele me disse: Vidme feceris, conservos tuis sum et frutum suorum abessium testemunhi est. Deum adoro testemunho, sangue de meio, et spiritum profecia.
Ego sum vitis vera. Hóstia sancta. Hóstia pura. Hóstia imaculada. Jurando ele próprio. E mandando-me jurar por ele mesmo. Como criador. Como amigo. Como redentor. Padre Clissério e Padre Antero, eu tenho consciência que a vida da Beata Maria de Araújo é uma das maravilhas da graça de Deus. O Padre Cícero é um tanto desequilibrado. Verdade. O perigo maior, Vossa Eminência, é que o Padre Cícero crie uma igreja dentro da igreja. As peregrinações já começaram. Todos os dias, um aluvião de romeiro chega a Juazeiro para ver o suposto milagre. Ah, Vossa Eminência, a insanidade campeia sobre o Cariri. Sente, moço Alexandrino. Sente, sente. Moço Alexandrino. No decurso de 19 séculos, nunca houve santo ou santa tão privilegiado que a sua vontade merecesse de Deus partículas consagradas 3 e 4 vezes por dia. Agora, com todo respeito, eu acho que Vossa Eminência deveria ser mais enérgico. Pois bem, então o senhor não pode me decepcionar. Vá a Juazeiro e acabe com esse embuste. Aqui estão as instruções de como deve ser encaminhado o processo da segunda comissão. Não me decepcione. Ajoelhe-se, minha filha. Agora, reze o eu pecador. Eu pecador, me confesso a Deus Todo-Poderoso e a bem-aventurada sempre Virgem Maria. E a bem-aventurado São Miguel Arcanjo. E a bem-aventurado São João Batista. Et Agnus Dei qui tollis peccata mundi, corpus Domini. Nostri Jesus Christi, custodia animam tuum in vitam eterna. Amém. Não feche a boca. Mantenha a boca aberta, minha filha. Só feche quando eu mandar. Agora feche a boca, minha filha. Agora, abra a boca, minha filha. Madre, por favor. Doutor Juiz, quer examinar. Coronel? Agora engula.
Então, Dona Maria de Araújo, cadê o milagre? Cadê o sangue divino? Nenhuma manifestação do Altíssimo. E sabe por quê, Dona Maria de Araújo? Porque a senhora é uma mentirosa. Jesus Cristo manda dizer que o milagre não aconteceu porque o padre da comissão não está em estado de graça. Como ousa? Reverenda Madre, me dê a mão. Endemoniada. Mentirosa. Como ousa falar em nome de nosso Senhor Jesus Cristo? Jesus Cristo manda dizer que o milagre não aconteceu porque o padre da comissão não está em estado de graça. Reverenda Madre, enclausure-a. E não permita que ninguém se aproxime dela. Principalmente Padre Cícero. Mas no segundo inquérito, quando a Beata comungou e o padre ficou segurando a maxila aqui, né, da Beata, não houve o fenômeno. Né? Então a igreja, a partir daquele momento, julgou que era um truque, era um embuste, era alguma coisa dessa ordem. Não foi, em hipótese alguma, um embuste. A gente poderia fazer uma análise detalhada desse fenômeno em relação a qualquer embuste. Primeiro, o pessoal diz que ela mordia a língua. Morder a língua durante 2 anos não há língua que aguente, não é? Outras pessoas dizem que ela engolia saquinhos de sangue e regurgitava esse sangue. A gente sabe que o sangue deteriora com muita facilidade, altera a coloração, a textura, a natureza do sangue. Não há nos inquéritos nenhuma testemunha que diga que o sangue estava deteriorado, né? A imensa maioria das pessoas dizem que era, e os médicos especialmente, e todo mundo conhece sangue, os médicos especialmente diziam que era sangue rubro, sangue vivo, sangue. Se pegasse, por exemplo, Santa Teresa d'Ávila, que é a doutora, né, da igreja, ou se você pegasse Santa Teresa de Lisieux, as duas, pega o caso da Santa Teresa d'Ávila, como é que ela viveu a relação dela com Cristo? Ela viveu praticamente numa relação orgástica, contínua. Mas que orgasmo era esse? O orgasmo divino. Até certo ponto, nessa relação de Santa Teresa com o sagrado, passando pela hóstia e passando pelo amor que ela tinha a Jesus Cristo, nós vamos criar aquilo que a gente chama o bordel divino. Não é? O bordel divino é uma criação de Santa Teresa d'Ávila. Esse bordel divino seria o quê? É possível gozar a partir de uma relação estática, de uma relação mística. Por outro lado, você tem Santa Teresa de Lisieux. Ela chegou a um ponto que, quando ela tinha as suas menstruações, ela considerava o fio de sangue que saía, ela considerava como o sangue do divino. E era com este sangue do divino que ela tinha seus grandes momentos de exultação, seus grandes momentos realmente de revolução corporal, e era ali realmente onde ela atingiu o orgasmo divino. Então, a diferença com a Beata Maria de Araújo é que realmente, ao transformar essa hóstia em sangue, ao ter a boca inundada de sangue, ela não só teve a boca inundada, ela teve o corpo todo. Simbolicamente, ela viveu um momento orgástico com o divino.
aquele sangue que ela vê e que ela fica completamente perplexa, era o sangue também do prazer? Era o sangue também de um amplexo com o corpo de Jesus? Era o sangue também da sua relação com o divino? Era, até certo ponto, a sua maneira de selar o casamento. Era só o que faltava. Nosso Senhor descer do céu para botar milagre na boca de uma nega ignorante. Eu quero ver esse milagre acontecer aí. Nega mentirosa. Então, os romeiros, as pessoas que vinham, eles primeiro passavam no túmulo de Maria de Araújo. Eles não iam lá no altar rezar, não. Eles passavam lá, rezavam no túmulo da Beata, para depois ir no altar. Isso mexeu muito com a cabeça dos chefes da igreja, né? E aproveitar o que, mesmo após a morte dela, a igreja ainda não satisfeita, como que querendo exterminar de uma vez, procedeu de forma irregular, ilegal, a exumação do seu corpo. E o certo é que hoje nós não sabemos sequer onde estão os restos mortais da Beata. Para efeito apenas de indicação simbólica, existe ao lado da parede direita da capela do Nossa Senhora do Socorro uma placa alusiva a um local simbólico onde a Beata deveria estar sepultada. Pessoal, todos nós, vem aqui com a fé do meu padrinho. Se pega nessa pedra, se deita em cima aqui a cama de Nossa Senhora, para curar a doença, dor no estômago, no espiaço, tontiça, tontura. Sendo com a fé de meu padrinho Cício, é curar todas as qualidades de doença. Vindo com a fé, é curar aqui nessas pedras. Meu padrinho.
Francisco, uma da matriz do Ju Se tiver fé, realmente não passa na pedra, porque a pedra ela é estreita, ela encolhe e, devido à fé, o pecado muito malfeito, ela chega a uma confusão de imprensar a pessoa. Então, aquele pecado é malfeito, não consegue passar. Santo sepulcro tem uma pedra numerada, aonde meu padrinho Cícero passou a mão, mas quem me dera eu pegar aquela pedra e colocar dentro do meu coração. Mas quem me dera eu pegar aquela pedra para eu colocar dentro do meu coração. Santo sepulcro tem uma pedra numerada, aonde meu padrinho Cícero passou a mão. Mas quem me dera eu pegar aquela pedra para eu colocar dentro do meu coração. É o seguinte, meus pais eram dentro da casa do meu padrinho Cícero. Ele contava tudo, meus pais. Era certo com essa história, de um sofrimento do Nosso Senhor, de lá do horto até o Santo Sepulcro. Veio, arrastado, apanhando, levava o cruzeiro, caía, arrastando nos pedigulhos, até chegar aqui. Chegou aqui, foi e sepultaram ele, nesse túmulo aqui que sempre a gente reza, todos os anos eu venho e rezo. Após, vieram atrás dele, chegaram aqui, acharam o túmulo limpo e ele foi pro reino do céu, viu? Para nos socorrer todos os tempos que nós pedimos para ele. Padre Cícero é uma invenção da Beata Maria de Araújo. É a partir da Beata que ele vai existir. Até então, ele existia praticamente no anonimato. É ela que vai dar o lugar que o Padre Cícero vai adquirir e depois vai cultivar esse lugar e vai tornar-se Padre Cícero. Sem a Beata Maria de Araújo, né, não haveria praticamente a história do Padre Cícero como ela é contada hoje. No caso da Beata Maria de Araújo, do sangramento da hóstia, não dá para nós ficarmos presos na questão do aporte. Não dá para nós ficarmos presos na questão do fenômeno parapsicológico. Tem que sair dele para poder entender o que acontece em Juazeiro. É o que a gente fala do fenômeno extrínseco ao sangramento da hóstia. O sangramento da hóstia instituiu uma nova realidade no sertão do Nordeste. O sangramento da hóstia converteu pessoas, reavivou a fé de outras, transformou Juazeiro na segunda maior cidade do estado. Mas o movimento sócio-religioso de Juazeiro, sem dúvida nenhuma, é o maior do Brasil, das suas características, e efetivamente o mais duradouro da história do Brasil. Santíssimo Padre, Deus seja louvado.
Há mais de 100 anos, o padre Cício é apenado num processo que o puniu com suspensão das ordens sacras aos 14 de abril de 1894. E ao 6 de outubro de 1898, foi absolvido pelo Santo Ofício. O então bispo diocesano não atendeu aos esclarecimentos do padre do Juazeiro do Norte, chegado de Roma, que jamais voltou ao ministério sacerdotal. Falecido aos 20 de julho de 1934. Velho, alquebrado, 90 anos de idade, padre Cícero, tendo recebido todos os sacramentos, continua vivo no coração de nossa gente. Suplicamos, venha confessa, ao Santo Padre João Paulo II, que se digne a reabilitar das penas eclesiásticas o sacerdote a quem carinhosamente os nordestinos chamam de padrinho. Em Jesus Cristo, fiel discípulo, Mauro Sampaio, prefeito municipal. Quando ele morreu, eu já tinha 19 anos. Estava já com 19 anos. Mas ele era sempre doente, adoeceu, ficou sempre dentro da gente, não andava na casa dele assim, né? Porque era trancado, só ia aquelas pessoas que era estadiando lá, os médicos, tudo. Começou primeiro pela vista. Ele ficando curto da vista. Aí o povo dizia assim, ele está curto da vista para não ver os escândalos que tem no mundo, pecado. Ele dizia assim, né? Só sei que ele foi piorando, piorando, quando ele bem não espera, o povo dizia assim, padre, você está ficando pior. Está pior, pior. E quando foi no dia que ele morreu, o povo disse, se mudou. Eu digo que morreu, porque eu vi ele morto. Aí, eu estava indo na casa 6 horas, quando o rapaz bateu assim na janela e disse assim, padre Cício morreu. Aí pronto. Parece que aquilo ali foi assim que nem uma coisa, o povo todo vazio, chorando, pelo clamor. Foi de repente, passou assim uma notícia rápida. Em seu sublime testamento encontra-se, entre outras belíssimas frases, esta que bem o define. Afirmo que nunca fiz mal a ninguém, nem a ninguém votei ódio nem rancor, e que sempre perdoei por amor de Deus e da Santíssima Virgem a todos que me fizeram mal, consciente ou inconscientemente.